identificação no filme. Pode existir também a dor do mundo. Durante o filme somos puxados para ele. Depois, devemos afastar-nos e olhar para ele com frieza. O filme acaba, mas a vida continua. A vida continua a todo momento. A vida é mais importante do que um filme. O filme é parte da vida. A diversidade de linguagens cinematográficas.